I'm gonna love you. E aí, pessoal, vocês gostaram da intro? Convido vocês, pessoal, a conhecer a página Vitor Designer BR no Facebook. Pessoal, página show de bola, banners, intros. Chega lá em peso, viu, pessoal? Curte a página, acompanha. Fica ligado nos sorteios que tem lá também, pessoal. Que é sucesso, viu? Vou ficando por aqui e até a próxima.